estão sem saber qual o propósito de sua vida neste mundo. Hoje eu trouxe um estudo que fala como odiar o pecado. Senhores, é muito importante que nós todos possamos entender o propósito da vida nessa terra, porque muitos estão se deixando levar pelas coisas do mundo, estão esquecendo que existe um Deus Criador, que criou todas as coisas, e que você, neste momento, está sendo dado uma oportunidade a você, através dele próprio, de você ouvir uma mensagem e entender que existe um Deus Criador, existe um Deus que é dono de todos nós, que criou todas as coisas, planetas, que criou as estrelas, que criou toda a natureza e criou o homem. Amém. Amém. And, em 2 Pedro, segundo livro de Pedro, capítulo 3, versículo 10 a 15, diz que, entretanto, o dia do Senhor virá como um ladrão, no qual os céus desaparecerão ao som de um terrível estrondo, e os elementos se desintegrarão pela ação do calor. A terra e toda obra nela existente serão expostas ao fogo. Nós estamos falando, irmãos, do final dos tempos na qual nós estamos. Nós iremos presenciar este momento. Ora, no versículo 11 diz: ora, se tudo o que existe será assim aniquilado, que espécie de pessoa é necessário que sejais? Pessoas que vivem em santidade e piedade. Vejam bem, a Escritura diz que, nesse dia, que tipo de pessoa você precisa ser? Uma pessoa em santidade e piedade, devota ao nosso Senhor Jesus Cristo. Pessoas que vivem, no versículo 12 diz, aguardando o dia do Senhor e apressando a sua vinda. Naquele dia os céus se dissolverão pelo fogo e todos os elementos ardendo se dissiparão com o calor. Todavia, confiados em sua promessa, ou seja, o povo que aceitou Jesus Cristo como seu único Salvador, aceitando a sua promessa, esperamos novos céus e nova terra, aonde habita a justiça. Por isso, amados, enquanto aguardais este evento, esforçai-vos para que sejais encontrados por Jesus Cristo em plena paz, sem mácula e livres de culpas diante dele. Considerai que a longanimidade do nosso Senhor é uma oportunidade para que possais receber a salvação. Assim como nosso amado irmão Paulo também vos escreveu, de acordo com a sabedoria que Deus lhe concedeu. Senhores, o pecado é o maior mal do mundo. Um mal que aprisiona e sobrecarrega a vida de todos os homens, os separando-os de Deus. Eu quero falar para você hoje que, como devemos nos afastar do pecado? Como devemos odiar o pecado? Primeiro, se esforce para conhecer a Deus e seus atributos. Senhores, nós ignoramos esse tema. A maioria de todos nós, inclusive aqueles que são chamados cristãos, muitos deles ignoram os atributos de Deus. Os atributos de Deus é amor, santidade, é justiça, é soberanidade. Ele é soberano acima de todas as coisas.
Ele é onipotente, onisciente, onipresente, senhores. Com Ele, o pecado não habita de forma alguma. Viva sempre diante dEle. Ninguém pode conhecer a seriedade do pecado, irmãos, que é cometido, se não conhecer a Deus. Contra quem esse pecado é cometido? Amém. A malignidade do pecado é contra a vontade e os atributos de Deus. Coloquem isso em suas mentes. O ímpio não tem conhecimento da malignidade do pecado. Quando a gente fala de ímpio, são todos nós, são todos aqueles que não têm o conhecimento da palavra de Deus. São todos aqueles que ignoram a verdade de Deus, a Bíblia, os 66 livros. Quem teme a Deus, teme também o pecado. Aqueles que em seus corações não temem Deus, esses terão seus corações e sua vida sem temer o pecado também. Nada pode mostrar de forma poderosa a malignidade do pecado se não houver conhecimento da grandeza, da bondade, da soberania, da santidade, do poder, da justiça e verdade do nosso Deus. Senhores, é uma oportunidade que nós temos todo domingo de vir aqui para alertar a todos que o tempo está no fim. Logo, logo, a segunda vinda de nosso Senhor Jesus Cristo estará acontecendo. E muitos estão se deixando levar pelas coisas do mundo. A própria palavra diz que aqueles que amam o mundo e as coisas que nele há, esses são inimigos de Deus. Então eu rogo a todos vocês que ouçam e meditem na palavra que está sendo falada hoje. Considere o ofício de Cristo, seu sangue derramado e a sua vida santa. O sangue dele foi derramado no seu lugar, irmão. No seu lugar. Ou seja, ele foi condenado em seu lugar para que você não fosse condenado. Ame a Cristo e você odiará aquilo que é contrário a ele. No livro de 1 Coríntios, no capítulo 15, versículos 56 e 57, lê-se: Ora, o aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus é que nos dá a vitória por nosso Senhor Jesus Cristo. É só através do nosso Senhor Jesus Cristo que você é salvo, irmãos. Não existe outro caminho, não existe um atalho. A única maneira é através do nosso Senhor Jesus Cristo. Na carta de João, no capítulo 3, no versículo 16, o Senhor entoa a sua voz e diz que ele amou o mundo de tal maneira que deu o seu Filho unigênito para todo aquele que nele crê, não pereça, mas tenha a vida eterna. É uma promessa, irmãos. Todos aqueles que aceitarem Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida e viverem uma vida santa, reta, diante, de acordo com a palavra, esses entrarão no céu. Existem dois lugares aonde nós vamos depois dessa vida: é o céu ou o inferno. O céu só é possível através de viver uma vida através de Jesus Cristo. Na carta de Hebreus, capítulo 9, versículo 27, nós aprendemos que ao homem é dado só viver uma vez. Não existe reencarnação. Isso é uma doutrina errônea, uma doutrina que Satanás influenciou no mundo para que as pessoas se desviassem do conhecimento de Deus. Não existe reencarnação. A própria palavra de Deus nos diz que há só uma vida, e a partir daquele momento que você morre, você se apresenta em frente ao grande Criador para ser julgado. Naquele momento você será julgado e enviado para o lugar
da qual as suas escolhas foram julgadas. A questão é: você vai para o céu ou para o inferno? E eu te digo, o único caminho para o céu é através de Jesus Cristo. Não há outro, não há atalhos, irmãos. Pense o quanto esse Deus é maravilhoso, que enviou o seu Espírito Santo para viver em nós. A luz celestial desce a um coração pecaminoso para iluminá-lo e purificá-lo. Considere o quanto é maravilhoso o amor e misericórdia de Deus, irmãos e irmãs, comunidade brasileira. Conheça o que Ele fez por você, e você odiará o pecado e terá vergonha dele. Por outro lado, veja que as artimanhas de Satanás te levam a uma falsa felicidade. Te cega quanto à gravidade do pecado e te leva ao não arrependimento e à não humilhação diante do nosso Deus. Pense no propósito da existência, irmão, da sua alma. Entenda que a sua alma é dada por Deus para amar, obedecer e glorificar a este Deus. O trabalho de Satanás é anular o propósito santo desta obra, pelo qual fomos criados. Ele leva você a desonrar o Deus Criador. Pense bem, irmãos e irmãs, comunidade brasileira, o quão puro e doce são os deleites de uma alma que pode desfrutar uma vida santa e de adoração. Só assim você entenderá quanto o pecado rouba todos esses deleites. Satanás, ele fica às espreitas para te oferecer uma falsa felicidade através da luxúria carnal, te afastando do amor e as riquezas eternas que você poderia obter se não fosse o pecado pelo qual te afasta dos portões celestiais. Ele te leva a cair num poço do seu próprio lamaçal, irmãos. Meditem, irmãos e irmãs, comunidade brasileira, que o único caminho é através de Jesus Cristo. Não existe outro. Se você não entendeu isso ainda, eu te digo que o tempo está chegando onde muitos que ouviram esta mensagem irão se arrepender profundamente, porque haverá um evento chamado arrebatamento, aonde Deus virá e tirará todos os que aceitaram Jesus como Senhor e Salvador de suas vidas, que viveram uma vida santa e reta diante dele. Em 1 João 2, nós aprendemos que diz, no versículo 15, não amei o mundo nem o que nele existe. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Pois tudo o que há no mundo, as paixões da carne, a cobiça dos olhos, a ostentação dos bens, não provém do Pai, mas do mundo. Ora, o mundo passa, assim como a sua volúpia. Entretanto, aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Olha só que promessa, irmãos e irmãs. É uma promessa que nós precisamos realmente meditar nela. Considere a vida dos santos que já estão na glória. Pare um momento para pensar no paraíso nesse instante. Lá não existe pecado, irmãos. A vida é uma eterna felicidade. Agora considere a vida que você terá para sempre no céu, caso você vá para lá. Considere, irmãos, pense um pouco. Se você for, você sabe que lá não há prática do pecado. Não há mente mundana, orgulho, paixões, luxúria e prazeres carnais. Lá não há isso. Quem vive no pecado é filho do diabo. E na carta de João,
capítulo 8, versículo 44 a 47, o Senhor nos ensina isso. Diz: vós tendes por pai ao diabo e quereis satisfazer os desejos desse vosso pai. Ele foi homicida desde o princípio e não se firmou na verdade, porque não há verdade nele. Quando ele profere mentira, fala do que ele é próprio, porque é mentiroso. Ele é o pai da mentira. Mas porque vos digo a verdade, não me credes. É o que acontece agora nesse momento. Quem dentre vós me conhece de pecados? E se vos digo a verdade, por que não credes em mim? Quem é de Deus, escuta as palavras de Deus. Por isso vós não as escutais, porque não sois filhos de Deus. Senhores, comunidade brasileira, estamos aqui para proclamar o Evangelho de Jesus Cristo, alertando que o pecado é o maior mal do mundo. Nós todos somos pecadores e necessitamos de um intercessor chamado Jesus Cristo, para que, através dele, nós possamos ser livres do pecado, ser tido como justo diante de Deus, ser adotado como filhos e filhas do Altíssimo e viver uma vida de acordo com a palavra de Deus, para recebermos um corpo glorificado e vivermos para toda a eternidade junto a Ele. A vida não é só aqui, irmãos. A vida não é só nesse mundo. Esse mundo são só 50, 60, 70, 80 anos a qual você vive. O que você está fazendo com a sua vida? Você está concentrando tudo nesse mundo como se não existisse um Deus? Eu te pergunto, irmãos, se você morrer hoje, você vai para o céu ou para o inferno? Eu te pergunto, irmãos, faça essa pergunta a você mesmo. Você irá para o céu ou para o inferno? Como você está levando a sua vida? Você está buscando conhecer esse Deus glorioso? Eu acredito que todos têm o conhecimento do sacrifício de Jesus Cristo. Posso até não entender o propósito, os detalhes, mas todos sabem que Jesus Cristo morreu na cruz pelo pecado do mundo. Todos. E para que você entenda melhor este sacrifício, você precisa realmente olhar para dentro de si e entender que você é um pecador, que Deus tem ira sobre todo pecador. A ira de Deus está sobre todo pecado, sobre todo pecador. E só através de Jesus Cristo é que você pode ser resgatado desta ira. Só através de Jesus Cristo você pode ser justificado diante do Pai, como um filho, como justo. Se você fosse dar a chance, irmãos, eu acredito, se fosse dado a chance a você de presenciar os santos no céu, você os veria todos magnificando, glorificando o glorioso Deus em pureza e santidade. E por ser tão grande a pureza existente lá, você repugnaria o pecado e veria o pecador. Muito obrigado, irmãos. A paz do Senhor. Irmãos aqui nos abençoou com refresco. Que Deus o abençoe, irmãos. Se você tiver a chance de ir aos céus, no dia Noel, e para ver todos magnificando e glorificando o nosso glorioso Deus em pureza e santidade, eu tenho certeza, irmãos, que você repugnaria o pecado já. E você veria os pecadores num estado de extrema decadência.
como pessoas nuas, boiando em um rio cheio de suas próprias fezes. Entenda que você pode viver para sempre no lugar santo, caso você se arrependa da sua vida podre, pecadora, e se entregue a Jesus Cristo, aceitando que Ele tome controle de sua vida. Rodrigo está aqui. Na carta de 1 João, capítulo 3, versículo 7, em seguida nós aprendemos que diz: filhinhos, ninguém vos iluda. Quem pratica a justiça é justo, assim como Ele, Jesus Cristo, é justo. Aquele que vive habitualmente no pecado é do diabo, pois o diabo peca desde o princípio. Para isso, o Filho de Deus se manifestou, para destruir as obras do diabo. Todo aquele que é nascido de Deus, ou seja, aceitando Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, não se dedica à prática do pecado, porquanto a semente de Deus permanece nele, e ele não pode continuar no pecado, pois é nascido de Deus. Deste modo, versículos 10, neste modo conhecemos quem são os filhos de Deus e quem são os filhos do diabo. Quem não pratica a justiça não procede de Deus, nem tampouco aquele que não ama seu próprio irmão, que é a marca do cristão. Olhe para si, irmãos, medite, você consegue entender o que eu estou falando aqui. Você não precisa de fé para entender o que eu estou falando. A fé que você terá é de entender que Jesus Cristo é o Senhor. Ele é o Salvador do mundo. E só através dele você pode entrar no céu. Não existe outro meio. Não existe outro atalho. Olha, irmãos, olha para o estado decadente e o tormento que guarda todos os que forem condenados. Pense bem. Pense na diferença entre os anjos e os demônios. Pense nisso. Anjos são puros, demônios são sujos. Santidade e pecado são extremos, são opostos. Pecado habita no inferno, santidade habita no céu. Toda a tentação vem do diabo e seus seguidores para fazer você se parecer com ele. É exatamente o que mais ele quer, irmãos. É que no fim de tudo, você também sinta o sofrimento dele, que você se pareça com ele, derrotado, sujo. Ele quer te levar para o lago de enxofre, de fogo e enxofre, junto com ele. É por isso que a influência de todo o mundo que hoje temos neste mundo é para afastar todos do conhecimento de Deus. Entenda que o pecado é a razão do grande julgamento que haverá para condenar todos quantos não ouviram a verdade e não seguiram a verdade de Deus. Lembre-se de que você terá que responder por todas as suas escolhas diante de Deus, irmãos e irmãs. Não só diante de Deus, mas diante de toda a igreja de Jesus Cristo e diante de todos os anjos naquele dia. Olhe para a doença, a vergonha, o desespero, a podridão, o rio de fezes, o qual todos os pecadores boiam nele. Isso irá te ajudar a entender o quanto sério o pecado é para Deus. Nós vemos pessoas que muitas das vezes ouvem da mensagem e faz seu sorriso de lado, o sorriso de desprezo, o sorriso de diferença. Eu te chamo, senhores, irmãos e irmãs, que medite nisso, porque você está brincando com coisa séria.
Jesus é real, Deus é real. Ele veio há quase dois mil anos atrás. Ele tomou sobre si toda a ira de Deus para que você não fosse destruído. Tomou sobre si todos os pecados do mundo para que você tivesse a oportunidade de ser salvo, sem pecado. Você é visto como justo no momento em que você entende que você necessita de Cristo para te dar este, abrir esta porta em sua vida. A sua salvação depende de descobrir a malignidade do pecado e odiá-lo. Aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, para que você seja redimido. Só quando você entender a enfermidade e o perigo que o pecado traz à sua vida, irmãos e irmãs, é que sentirá necessidade de buscar o nosso Senhor Jesus Cristo como Salvador e Mediador da sua alma, habitando em você através do Espírito Santo que o santificará. A verdadeira libertação, irmãos, está à disposição de todos neste momento. O Evangelho dele, nosso Senhor Jesus Cristo, pelo qual você é lavado e remido de toda a sua imundice. E você recebe a companhia do Espírito Santo que te regenera, te tornando uma nova criatura. Só através de uma vida de busca diária, estudando a palavra todos os dias, orando constantemente, separando um momento de pelo menos uma hora diariamente em adoração a Deus, nosso Senhor, jejuando para mortificar a carne. Essas são uma lista de obediências daqueles que realmente amam o nosso Senhor Jesus Cristo. É um alerta, irmãos. Sabemos que muitos estão enfiados no pecado. Muitos vícios estão tomando conta do seu próprio corpo. É o cigarro, é a maconha, é a cocaína, é o crack. Tudo isso é uma influência de Satanás sobre você. Não é doença, irmão. É uma doença espiritual. E que se você aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador, se você desejar viver livre do pecado, das coisas que te aprisionam neste corpo, neste mundo, o único caminho é o nosso Senhor Jesus Cristo, que através da cruz morreu ali para tomar sobre si todos os pecados do mundo, para que você pudesse ter a oportunidade de ser achado justo diante de Deus, assim como vemos em Romanos capítulo 5, que todos foram justificados diante de Deus ao aceitar Jesus Cristo, e não mais há ira diante desses. Eu venho, irmãos e irmãs, todos os domingos aqui para, como um chamado do Senhor que tem feito para que eu possa trazer essa mensagem. Que ninguém se engane, porque o tempo virá. Está para acontecer um momento que se chama o dia do arrebatamento da igreja. O dia do arrebatamento da igreja é aonde acontecerá que todos os santos, todos aqueles que foram salvos, que já estão mortos, estes sairão de suas tumbas e serão arrebatados para encontrar o Senhor nos ares. E aqueles que estiverem vivos serão revestidos de um corpo glorificado e serão arrebatados também junto com aqueles que já saíram de suas tumbas e encontrarão o Senhor nos ares. A partir daquele momento haverá 7 anos de grande tribulação nesta terra. Haverá os 7 anos aonde haverá um governo mundial. Esse governo mundial no início será tido como um homem bom, como um homem que faz tudo pelo próximo, mas é uma falsa paz. Depois de 3 anos e meio, todos saberão que este será
Este é o anticristo, aquele que veio para destruir a todos, levar a todos consigo próprio para o inferno. Senhores, não existe nenhuma outro caminho que você possa ser salvo que não seja através do nosso Senhor Jesus Cristo. Ele deu sua vida na cruz, tomou o cálice da ira de Deus, tomou sobre si todo o pecado, para que você pudesse ser visto como justo diante de Deus. Eu sei que o orgulho de suas vidas, a sua opinião própria, senhores, a sua vida que você não quer desgarrar, as vontades da carne têm te prendido neste mundo. Mas eu te digo, irmãos e irmãs, busque conhecer ao Senhor. Bíblia hoje em dia é fácil. Se você não consegue ler, que você ouça. Existe no YouTube a escritura em áudio. Você pode ouvir um livro por dia, irmãos, e pode aprender a palavra de Deus, para que te liberte deste mundo, das coisas que você vive aqui, que não é do gosto do Senhor. Repetindo, o Senhor nos diz em sua palavra, que aquele que ama o mundo e todas as coisas que nele há, este é inimigo de Deus. Acredite, irmãos, que a nossa vida é para a eternidade, não é somente aqui, por seja lá por 40, 50, 60, 70 anos. Nosso trabalho aqui, irmãos, é uma experiência aonde o Senhor nos testa para saber quem é que ouve a voz do Senhor, quem é que ouve a voz do grande pastor. O pastor é Jesus Cristo. E todas as suas ovelhas se humilharão e ouvirão a sua voz. E se humilharão diante dele. E buscarão a ele de todo o coração e alma, e poder e força. Não se engane, irmãos. Essa é a nossa tarefa nesta terra. Você pode estar achando que é só coisas de religião, porque você não tem conhecimento da palavra. Como nós entendemos, o ímpio, ou seja, a pessoa que não tem Cristo, ele jamais vai entender a seriedade do pecado, se ele não entender que Deus odeia o pecado. Deus odeia o pecado. Aquele que comete pecado, vive no pecado, está sobre a ira de Deus. Você quer filmar? Você entende, irmãos e irmãs? Estão sobre a ira de Deus. Deus não se deixa escarnecer. E lá em João, no capítulo 3, versículo, por amor a nós, ele enviou o seu melhor, o seu único filho, para que tomasse sobre si todo o pecado do mundo, para que você não fosse contado como pecador, que você fosse visto como justo diante de Deus. E assim você receba a salvação e possa ter passe livre para entrar no céu. Mas isso é mediante a santidade, uma vida santa e reta, uma vida de aprendizado da palavra, uma vida de oração, uma vida aonde você vai contra as coisas do mundo. Entenda, irmãos, não é impossível. Eu sou testemunha disso. Não é impossível. Mas você precisa abrir o seu coração. Você precisa entender que a palavra de Deus é o que te liberta. Jesus disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Vejam bem, não através de santos, não através de reencarnação, somente através de Cristo Jesus é que você tem passe para entrar no céu. É só um caminho, não existe nenhum caminho por fora, irmãos.
não existe nenhum atalho. É muito simples. Você precisa entender que o seu pecado te leva à morte. E essa morte te leva ao inferno. É isso que quer dizer. O seu pecado te leva à morte, que te leva ao inferno. Mas Jesus te dá vida, vida em abundância. Ao aceitar Jesus Cristo como Senhor e Salvador da sua vida, você é regenerado através do Santo Espírito de Deus e você é tido como uma nova criatura, não mais de natureza adâmica, mas de natureza cristã, natureza de Cristo. A partir dali, a própria palavra te libertará, te ensinando os caminhos do Senhor. A tua alma passará a ter gozo no Senhor. A tua carne passará a trabalhar contra isso. Mas o poder de Deus, que vem através do Santo Espírito, te dará força para sobrepujar toda a fraqueza da carne. E você começará a entender o propósito de Deus na sua vida. Senhores, comunidade brasileira, eu estou aqui grato, porque Deus me dá essa oportunidade de poder falar do Evangelho de Jesus Cristo. Nós vamos dar uma pequena pausa para que outros possam ouvir, e Deus Todo-Poderoso possa dar a oportunidade para aqueles que estão chegando de ouvir a palavra. Agora colocar um hino. Hã? Colocar um hino. Só desliga. Depois você vai ter que falar de novo?